Oi, gente! Sejam bem-vindos ao canal do Cigano Igor. Vamos ver o que o Tarô responde hoje para vocês? O nosso tema é Não te valorizou e hoje se arrepende. Vamos ver o que vem por aí? É uma pessoa que não te deu valor e hoje já se arrepende, tá bom? Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome e também do apelido desse ser humano. Participe da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá bom, pessoal? Resposta por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Energia da mesa hoje é uma energia maravilhosa, energia de simplesmente dois pretos velhos. Então traz toda a sua energia para cá, mentaliza tudo aquilo que você acredita, mentaliza com fé os seus propósitos, tá? E vamos dar início à nossa tiragem. Não te valorizou e hoje se arrepende. Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome e também do apelido dessa pessoa, tá? Opção 1 é o cristal vermelho, opção 2 é o cristal da cor roxa. Para você que escolheu o cristal vermelho, vamos iniciar a nossa tiragem. Primeiro eu vou fazer leitura para você que já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noivo, tá? Adapte a sua realidade. Começamos com 10 de copas. Essa pessoa que hoje se arrepende por não estar com você é um ser humano que realmente vocês tinham uma relação, era um relacionamento, e essa pessoa hoje acredita muito que a finalização do relacionamento de vocês trouxe para ele ou para ela grandes barreiras, uma insatisfação na vida. Essa pessoa não vive uma atual situação boa. Essa pessoa se arrepende por ter se afastado de você. Essa pessoa se arrepende por não estar vivendo hoje um relacionamento com você. Por quê? Porque a felicidade na vida amorosa, essa pessoa só tinha com você. Então hoje esse ser humano vibra uma energia de falta, uma energia de saudade, uma energia de vontade de ainda viver algum tipo de história com você. Se essa pessoa pudesse te falar alguma coisa hoje, iria te falar que gostaria de ter um reencontro com você. Sabe por quê? Porque esse ser humano ainda te ama. Esse ser humano ainda vibra uma energia de amor por você. Independente da história que vocês tiveram, independente do que possa ter acontecido no relacionamento de vocês. Então, essa pessoa não está nada contente, tá? Com a atual situação do relacionamento de vocês, o ponto que chegou. Essa pessoa hoje vibra essa vontade de ter um reencontro com você para poder reiniciar uma amizade, para poder voltar a falar com você. Por que que eu falo isso? Muitos de vocês nem têm mais amizade com essa pessoa. Simplesmente acabou o afeto, acabou o relacionamento, acabou qualquer tipo de amizade, qualquer tipo de harmonia que vocês tinham. E esse ser humano, tá, hoje, por se arrepender de não estar vivendo com você nenhum tipo de relacionamento, essa pessoa quer te reencontrar para corrigir isso, tá? Muito porque esse ser humano ainda tem realmente uma vontade de ter um relacionamento com você, seja qual for o tipo de relacionamento. Essa pessoa quer sim se reaproximar de você ainda. O 8 de copas fala que quando essa pessoa se afastou de você, não foi por falta de sentimento, tá? Essa pessoa se afastou, virou as costas naquele momento, resolveu seguir adiante, porém sentindo amor por você. Apenas agiu de cabeça quente e se arrepende amargamente por ter feito isso. É uma pessoa que hoje, mesmo tentando seguir adiante, que muitas dessas pessoas estão tentando seguir adiante, não vive uma boa relação. Por quê? Porque não consegue deixar o passado para trás. O que seria o passado para trás? Você
Essa pessoa não consegue te esquecer, não consegue esquecer os momentos que vocês tiveram. Então, a sua energia ainda é muito forte na vida dessa pessoa. Ou seja, querendo ou não, essa pessoa não se desapegou de você e nem vai se desapegar. Por isso que vibra hoje uma energia de uma aproximação, independente da sua história, gente. Aqui, a gente não escolhe de quem vai gostar. Aqui, a gente não escolhe de quem o nosso coração não esquece, a nossa mente, entendeu? Muita gente vai querer crucificar, muita gente vai querer apontar dedo para você, mas a espiritualidade entende, tá? Entende que você ama. E quando a gente ama ou é amado, não importa, as coisas perdem a razão. Então, essa pessoa que vai querer essa reaproximação de você, essa pessoa que se arrepende, é uma pessoa que quando pensa em você ainda pensa com amor. O 2 de paus fala pra gente o seguinte, preste atenção no que vai ser falado. O 2 de paus fala que essa pessoa tem paixão por você, não é ilusão da sua parte, vai agir, tá? Vai agir, tá, pessoal? Entenda. Essa pessoa vai se movimentar, não vai ficar só na vontade, ok? Essa pessoa vai se movimentar a ponto de te surpreender, tá? Essa pessoa vai se movimentar acreditando muito que pode superar esse problema que vocês tiveram, tá? Essa pessoa que não te valorizou e se arrepende, presta atenção, vai superar essa situação. Vai trazer algum tipo de solução. Essa pessoa agiu com irresponsabilidade afetiva. Essa pessoa fugiu do relacionamento com você. Hoje não vive bem e vai se reaproximar, tá? O motivo é porque te ama. O motivo é porque te deseja. O motivo é porque não consegue simplesmente esquecer você. O 8 de ouros fala de um recomeço que vai demorar mais um pouquinho, só que você vai colher esse recomeço. Não é uma energia que você está colocando na sua mente. É uma energia que existe. É uma energia de reaproximação e essa pessoa já deseja colocar em prática algum tipo de plano para poder ter essa reaproximação, tá? Então essa pessoa vai agir. 5 de copas fala pra gente que essa pessoa hoje é um ser humano que está desapontado ou desapontada com ele ou com ela mesmo, tá? Por isso tem essa energia de arrependimento. Essa pessoa muitas vezes chora lembrando da separação de vocês, chora por não estar com você, só que não demonstra. Essa pessoa sente um sentimento de culpa por não estar vivenciando esse relacionamento com você. Para quem envolve um caso de traição que levou à separação, essa pessoa se arrepende amargamente, tá, gente? A ponto de chegar para você e te propor alguma coisa, acreditando muito que você ainda vai aceitar. Para quem tem família, essa pessoa vai lutar para recuperar a família que vocês tinham. Para quem tinha planos de ter filhos, essa pessoa vai voltar a falar com você com esse desejo de ter uma família com você. Essa pessoa realmente se arrepende, tá? Não é alguma coisa assim por falar, tá, gente? Essa pessoa realmente se arrepende e vai lutar para corrigir essa situação. O 3 de paus fala que essa pessoa tem um desejo de se comunicar com você, vai tentar fazer isso nos próximos dias, tá? Para poder te chamar para ter uma conversa. Esse ser humano acredita que é a hora de sentar e conversar para resolver situações, tá, entre vocês. E aqui essa pessoa acredita que é uma ótima oportunidade para vocês terem um crescimento pessoal, terem uma harmonia, ter uma resolução desse obstáculo que hoje afasta vocês. Não te valorizou e se arrepende muito. Essa pessoa hoje entende que você é um ser humano que se ele ou ela estivesse com você ainda, vocês estariam muito bem. Então, por isso que essa pessoa vai agir com responsabilidade, com vontade, acreditando muito, tá, gente? Na oportunidade que você pode dar. Então, entenda. A espiritualidade, através dos pretos velhos, está te dizendo que essa pessoa que não te valorizou vai voltar
e vai vir nos seus pés. Vai vir pedindo desculpa, pedindo perdão, querendo essa reaproximação, acreditando muito que você vai olhar para essa situação de uma forma diferente, tá? Então, para você que está acreditando que a sua situação não tem um desfecho, que nada acontece, não, acontece e tem desfecho sim, tá? É só você se manter firme, acreditar na espiritualidade que o que você tanto deseja vai chegar para você. Essa pessoa não te valorizou, se arrepende e nos próximos dias a espiritualidade fala que você vai ter uma grande surpresa. Vamos ver qual é o conselho da espiritualidade para essa situação do cristal vermelho? O que que a espiritualidade quer te dizer? Vou tirar dois conselhinhos aqui. Lembre-se, tá, gente? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like. É muito importante e ajuda o nosso crescimento, tá? Primeiro conselho da espiritualidade para você. É hora de você retomar o controle da sua vida. Liberte-se de crença limitante. Liberte-se daquela negatividade. Por exemplo, como eu estou falando aqui, aí tem gente que já está, ai, mas isso não acontece. Ai, mas eu já estou esperando muito. Aqui pede para você se libertar dessa situação. Se liberte de toda energia ruim, acredite na espiritualidade, que o que é seu vem na sua mão, gente. Ó, é hora de você retomar o controle da sua vida. É hora, só você sabe o que você quer, o que você deseja, tá, gente? Vamos lá, qual é o outro conselho que os pretos velhos, através da espiritualidade, hoje traz para você? Conhecendo-se, à medida que você revela quem você é, à medida que você olha para você e resolve ser você mesmo, você consegue tudo, é o que eu estou falando para você. Só você sabe o que é melhor para você. Só você sabe o que você quer e o que você deseja. Tem muita gente aqui que quer viver para agradar os outros, quer se encaixar no mundo que os outros criam para você. Entenda, cada um é dono da sua vida, faça o que o seu coração quer. Se quer dar chance, dá. Se não quer, se quer seguir sua vida, segue a sua vida. Não deixe que ninguém tome decisões por você. Só você sabe os seus caminhos, tá? É o que os pretos velhos mandam te dizer. Vamos ver as iniciais do nome, do sobrenome, ou também do apelido dessa pessoa? Lembrando que se as letras não combinarem, não quer dizer que a tiragem não seja para você. É apenas uma leitura para muitas pessoas, tá? Adapte a sua situação. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido. Primeira letra é a letra L, do nome, do sobrenome ou do apelido. Segunda letra, temos a letra G. Terceira letra, a letra D. Quarta letra do nome, sobrenome, do apelido, a letra V. Quinta letra, a letra S. E a sexta e última letra, a letra Z. Do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que não te valorizou e se arrepende. Eu sou o Cigano Igor. Tá gostando do canal? Deixe o seu like, ative o sininho para que toda vez que você receba a notificação, você assista o nosso vídeo, né? Pessoal, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia dos pretos velhos na sua vida. Quem ama os pretos velhos aí? Quem gosta dos pretos velhos? Gente, preto velho é muito importante na nossa vida. Preto velho é sabedoria. Preto velho traz para você conhecimento, saúde, força espiritual. Sem isso, não somos nada. Bom, para você que escolheu o cristal roxo, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia dos pretos velhos na sua vida, tá? Pessoal, participe da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas. Por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espirituais. Muita gente já conseguiu os objetivos através do nosso canal. E isso é muito gratificante.
Meu site é o ciganoigor.com.br. Dicas de banho, orações e simpatias. Corre lá que vale a pena. Bom, para você que escolheu o cristal roxo, vamos lá. Não te valorizou e se arrependeu. Veja o que vem por aí, gente. A espiritualidade quer falar com você. Começamos com o 5 de ouros. O 5 de ouros fala que essa pessoa que não te valorizou hoje está sofrendo muito. Está realmente triste, está se sentindo sozinha ou sozinho. É uma pessoa que realmente está desfocada de tudo. Está com remorso, se arrepende, está no momento de desestabilização, tá, gente? Essa pessoa não vive uma boa situação no momento. A espiritualidade fala, tá, que você que está vendo esse vídeo, entenda de uma vez por todas, você que está vendo esse vídeo, a espiritualidade manda te dizer que você vai ter uma grande surpresa, tá? A espiritualidade vai trazer para você um momento na sua vida onde você vai se sentir realizada ou realizado. Por que isso? Porque a espiritualidade entende que chegou o seu momento de dar a volta por cima. Essa pessoa que não te valorizou, essa pessoa que não foi honesta ou honesto com você, vem nos seus pés, tá? Por isso que esse ser humano hoje vibra uma energia de remorso. Por isso que esse ser humano hoje é uma pessoa que sente a sua falta. A Dama de Espadas fala que essa pessoa hoje está passando por problemas, está passando por uma certa depressão, momentos difíceis. Por quê? A espiritualidade pesou a mão na vida dessa pessoa. Gente, quando você é honesto ou honesta, os guias, Deus, as entidades, os orixás, te defendem. Não precisa você pedir nada. O certo é sempre certo. Então, essa pessoa hoje passa por momentos difíceis porque não agiu com honestidade com você, tá? E se arrepende amargamente. E vai vir nos seus pés. O As de Copas fala que essa pessoa vem nos seus pés demonstrando sentimentos, querendo uma reconciliação, querendo uma nova etapa na vida dele ou na vida dela. E dessa vez, essa pessoa vem demonstrando que tem sentimentos. Demonstrando para você e por você tudo aquilo que não fez lá atrás. Entendeu? Mas por quê? Porque foi cobrado, foi cobrada. E hoje entende que é porque não agiu de uma forma honesta com você, meu querido e minha querida. A espiritualidade está te honrando e vai te honrar sempre. O 5 de espadas fala para você o seguinte. Essa pessoa tem medo que você não dê uma oportunidade. Essa pessoa sabe que tem que escolher uma direção, vai escolher, vem atrás de você, vai querer marcar algum tipo de conversa com você, vai te mandar uma mensagem inesperada, aonde vai querer desabafar. E nesse desabafo, você vai se sentir glorificado ou glorificado. Você vai sentir uma vitória muito grande. Porque essa pessoa vai contar para você o que está vivendo, o que está passando. Seu ego vai ficar muito grande, porque na verdade você vai sentir, de uma certa forma, vingada ou vingado. E a espiritualidade fala que você vai ter essa situação na sua mão. Por quê? O 10 de Copas fala de um final feliz no amor, de um final de um ciclo. Você que vai escolher se você vai dar uma chance ou não para essa pessoa. Se você quiser, você vai reencontrar essa pessoa, você vai ter a felicidade que você quer. Sabendo que essa pessoa vai estar na sua mão. Essa pessoa agora vem, mas vem querendo ficar com você. Vem querendo ter esse relacionamento de uma forma verdadeira. Por quê? Porque depois do que te fez, tudo deu errado. E a única maneira dessa pessoa recuperar a vida, a estabilidade, a paz, a mente sã, só quando se acertar com você. Enquanto essa pessoa não vier, não se desculpar, não pedir perdão, não vai ter paz, gente. Não vai ter paz.
Existe aqui forças espirituais ao seu favor, intercedendo por você. E essa pessoa não tem um minuto de paz longe de você. O 9 de Copas fala que essa pessoa hoje, vai ser uma pessoa leal com você. Quando essa pessoa voltar a te procurar, essa pessoa vai agir com honestidade, tá? A ponto de fazer você pensar que vale a pena recompensar essa pessoa com seu perdão. E aí, sim, para quem quer viver de novo o relacionamento. Só que dessa vez o relacionamento compede igualdade. Igualdade porque essa pessoa vai demonstrar por você o que quer e o que sente. Essa pessoa hoje, se pudesse, não teria feito a metade que fez com você. Mas fato é que você vai vivenciar essa relação e notícias inesperadas chegam. Depois de muito tempo, tem gente que já está esperando há bastante tempo, outras nem tanto. Só que vai ter um reviravolta nessa situação aí, aonde essa pessoa vem te oferecendo estabilidade, vem com muita clareza, com muita verdade, vem apaixonado ou apaixonada, porque nunca te esqueceu, existem sentimentos, e essa pessoa tem como objetivo se reaproximar de você. Essa pessoa quer manter um bom relacionamento com você, vai agir para que isso seja possível, tá? Aqui, como eu falei, essa pessoa vai trazer uma segurança para você muito grande, a ponto de você desejar, sim, perdoar e dar uma oportunidade para esse ser humano. Fato é que a espiritualidade está te revelando que a sua vida amorosa em relação a essa pessoa que não te valorizou, seja ela quem for, tá, gente? Alguém que você teve um relacionamento sério, alguém que você só ficou, não importa. Essa pessoa vem, tá? Querendo aí uma reconciliação, querendo voltar a ter o que tinha com você, seja o que for, o tipo de relacionamento que for. Mas quem vai dar as cartas é você. Os pretos velhos falam isso pra você hoje. Coloque 3 vezes o número 7 a palavra ativar. Ative a energia dos pretos velhos na sua vida. Vou revelar pra você aqui o conselho dos anjos, o conselho da espiritualidade, da energia dos pretos velhos pra você. Vou tirar 2 conselhinhos. Lembrando a você, compartilhe esse vídeo, se inscreva em nosso canal, deixe o seu like que você ajuda muito o nosso canal. Bom, primeiro conselho da espiritualidade para você, criança. Sua vida amorosa está sendo afetada por criança. Provavelmente quem está te ajudando na sua vida amorosa, nessa situação aqui, são os hereis. Hereis são as crianças, gente. Criança é inocente, criança é verdadeira. A criança é uma energia que envolve amor, felicidade, prosperidade. E as crianças estão te defendendo. Cosme, Damião, Doum, os hereis estão te defendendo nessa situação e falam que vão te trazer alegria. Próximo conselho da espiritualidade, como eu te falei, reconciliação. Alguém do passado está voltando para a sua vida. Cosme, Damião, as crianças, Doum, estão te ajudando, gente. As crianças gostam de honestidade, de verdade. Gosta de pessoas boas. Por você ser uma pessoa boa, uma pessoa tranquila, os hereis estão te ajudando. Preto velho está te revelando, hein? Salve seus pretos velhos. Vamos ver agora as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome e do apelido. Lembrando que caso não combine as letras, não tem problema nenhum, gente. É porque é uma energia para várias pessoas. Vamos ver? Primeira letra do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Letra I. Segunda letra, a letra N. Terceira letra, a letra F. Quarta letra, temos a letra Q. Quinta letra, uma letra K. E a sexta e última letra, a letra H. Do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa, tá bom? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal. Deixe o seu like e ative o sininho. Eu sou o Cigano Igor e desejo a todos vocês muita prosperidade, felicidade e amor. Gratidão!